coisa que eu acho errada é o seguinte: isso de marido que não respeita a mulher, marido que xinga a mulher, mulher que xinga marido. Eu acho que tem que haver respeito. Exatamente. Eu também concordo plenamente. Tem que haver respeito. Antes de casar, tem que conhecer bem a pessoa para ver se existe mesmo uma amizade. Pois é, mas tem gente construindo relações aí com meses. Fica 3 meses com uma pessoa e já leva para sua casa. E aí depois as garras são mostradas, né? Uhum. É uma triste realidade, mas acontece muito. A mulher mal conhece o homem e muitas vezes a mulher vem de um casamento que já não foi tão bom, traz consigo filhos, onde seria um dos motivos para que ela pensasse muito antes de colocar alguém na vida dela, porque consequentemente está colocando na vida dos filhos, e aí traz um indivíduo que ela mal conhece para dentro do seu lar e acaba aí sofrendo violência, tanto ela quanto seus filhos, né? E aí, se o ex é um cara brabo...